No Ipiranga, um homem foi detido com um carro roubado após bater numa viatura da Guarda Civil. Os agentes notaram que a placa estava adulterada e deram voz de prisão ao condutor. O veículo havia sido furtado em Piracicaba. O suspeito foi levado à Central de Polícia Judiciária e responderá por receptação, dano ao patrimônio público e adulteração de placa veicular.